leva. Passando vergonha aqui. Deixa eu salvar aqui, tá demais, colega. Onde é que eu vou agora? Cara, aqui não é. Nossa! E esse salto fantasma agora, hein? Tão perto, mas tão longe. Ai, meu Deus do céu.
Não! Ainda bem que ele pulou pro lado certo. Agora, muita calma nessa hora. Eita bagaceira! Foi isso. Save daqui. Aqui foi munição à toa. Galera, compartilha, deixa o like aí, comenta, galera. Ativa o sininho que o negócio aqui tá tenso, colega. Tem gente salvar mais aqui. Mas vou salvar aqui onde tudo começou. Você é louco, cachoeiro. Essa. Por isso que o pessoal tem medo da Casa Branca. Let me guess. You were taking the tour with the Sunday Scouts and you lost your way. Let me show you my new. É o presidente, né, velho? Ele já tá no escuro, né? Minha nossa, o presidente também é. Oh.
reload! They had me there for a minute. Welcome to paradise. O cara foi possuído. Tá bom, né?